melhor chocolate do Brasil é Cacau Show. Lá você vai encontrar o que você precisa. O que eu preciso? De chocolate. E tem que ser o maior chocolate, o melhor, que é Cacau Show, gente. Cacau Show é uma delícia. A loja linda da Cacau Show está aqui em Piracicaba, na rua 31 de março, número 300, na Pauliceia, dentro do Sam's Club. Olha, para você entrar, você pode deixar o seu carro no estacionamento, você sobe ali aquela parte da rampa ou da escada rolante e você vai se deparar ali com as lojas que fica dentro do mercado. Não precisa passar pelo caixa, tá? A loja fica antes do caixa do mercado. E ali você vai ter essa loja maravilhosa, Aninha. Vai ter essa loja maravilhosa, linda, que é a Cacau Show, Aninha. Que vontade de comer o chocolate, hein, Ana? Vamos lá comer o chocolate delicioso, Ana? Vamos comer um bombom, hã? Fala, Maria. Lembrando que aquela promoção que a gente falou semana passada foi prolongada, gente. Olha que maravilha. Até dia 28 de fevereiro, você pode comprar tanto o Monte Belo como as trufinhas pela aquela promoção incrível, viu? Então tá na promoção ainda. Ela estendeu, o Cacau Show estendeu a promoção de trufinha e Monte Belo até dia 28. Aproveite. E Neto, as meninas já disseram que semana que vem pra você ficar preparado que vai vir coisa boa, hein? Ô, Beleto! Já até sei o que é. Tá chegando o momento mais delicioso, né? Do ano, não é verdade? É, são vários momentos deliciosos, né? Mas esse, ai meu Deus do céu, Cacau Show dá um show! Cacau Show dá um show! Beijo pras meninas! Aliás, você que vai no Cacau Show, presta atenção, as meninas, elas atendem com alegria, elas atendem com uma vontade, né? É maravilhoso, né? Você vai lá pra comprar uma coisa deliciosa, que vai fazer bom pra você, é um alimento da alma, não é? Junto com o atendimento excelente, com o atendimento da equipe da Cacau Show de Piracicaba. Um beijo pra vocês, Cacau Show, o endereço dentro do Sam's Club. Vá conhecer a loja, você vai amar!